brothers got that gas and they always be smoking like a Rasta. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot tops. When my homies pull up on your block, they make that thing go gratata. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. Feel just like a rock star. Nossa, moleque do céu. Ai, nossa. Péssima ideia de ter vindo de bike, mano. Nossa, deixa eu ligar pro Dark já. Ah, nossa, meio que... Tô chegando aqui já, nem vou ligar pra ele não. É 9 horas da noite, então... Vamos lá, deixa eu chegar aqui. Ai. Meu Deus, nunca mais, mano. Nunca mais na minha vida. Eita, lá, tá aí, ó. Deixa eu encostar. Ah, e aí, Luiz? E aí, velho? Opa. Deixa eu botar a bike. E aí, Ben? Deixa eu guardar o celular aqui. E aí, mano, beleza, mano? E aí, já fechou a oficina aí, Ben? Já, mano, já tá no horário, né? Ô, Ben, tem como você abrir o portãozinho só pra eu botar a bike ali dentro, não, mano? Porque eu não posso deixar. Ô, pode, eu deixa eu abrir aqui, espera aí. Deixa eu apertar o botãozinho aqui no carro. Deixa eu abrir a bike. Aí. Pronto, mano, peguei o botãozinho aqui. Só vamos aqui. Beleza, aí. Entrei. Aí, beleza. Deixa eu entrar aqui. Vou botar aqui no fundo, beleza? Pronto. Pode botar aí. Eu não acho. E aí, cadê os carros? Já foi tudo embora já, mano? Terminou o serviço? Ah, tudo? Mano, a oficina tá vazia já, mano. Aí sim. Em 11 da tarde, né? Mas aí, posso levar o carro? Posso levar o carro? Pode sim, mano. Vamos lá. Pode crer, velho. Onde que é esse bagulho aí, mano? Vou marcar aqui no GPS, ó. Aqui. Pode crer. É ali num estacionamento meio abandonado. Aí sim, velho. Caraca. Mas os caras. Pô, mano, você tem que tomar meio cuidado porque os caras são meio folgadinhos, mano. Os caras meio folgados, bicho. É, mano. Mas esse cara lá, esses caras de racha de rua aí, filho, meu Deus, mano. É. Eles não aprendem, né, mano? É, então. Doidão morando do jeito, né, mano? Então, mas aí, vamos meter o pé pra lá logo, velho. Vou seguir o GPS aqui. Bora, mano, bora lá. Bora, deixa eu dar a volta aqui. Ah, é aqui, velho? É aí. Só vira aí à esquerda. Pode crer. Então nesse estacionamento aqui? É, esse estacionamento aí, mano. Vamos lá. Aí, ó. Olha os caras aí. Tá pega, moleque do céu. Os caras tá pesado, hein? Só viado. Na... Tá, puxa, deixa eu ver. Só na, cara, hein, os caras tá pesadão, hein, viado? Camaro, bem me dá. É, mano. Tá pega, Vamos lá. Fala, Lamborghini, fala. Aqui, tem Lamborghini. É igual vamos, aquela vamos, que vamos, o Simon, velho. É. É, qual é, seu doidão? E aí, mano? Beleza? E aí, doido? Tem um celular aqui. E aí, mano, sabe? Então, vocês são os caras que fazem racha aqui, então, é? Aham. Mas aí, caraca, vocês é pesado, hein? Ó. Gostou, mano? E aí, quem aposta um racha aqui? Eu quero um racha valendo grana aí, pô. Eu aposto, hein? Qual o seu carro? Esse Camaro aqui? Meu Camaro. Tá pega daqui. Ô, louco. Então, beleza, então. Como é que vocês fazem isso? Vamos começar aqui, vem aqui. Pera aí, pô, a gente faz aquele estacionamento aqui. Calma aí. Beleza, calma aí, rapidão. Falei, Dark, cara. Mano, eu vi ali aquele carro ali, velho. Aquele Camaro ali tá mexido, velho. Cuidado aí, mano. Ah, mas vamos ver como que eles fazem, porque... É. Sei lá, mas esses caras meio estranhos, mano. Acho que eles vão pela sua aí. Bora ver. Vamos ver como eles fazem. Louco, mano. E aí, doidão? É o seguinte, então. Pô, vamos eu e você, então. Caralho, doidão, pera aí, você não tá com frio, não, mano? Tá de regata, tá sem camisa aí nesse vento, ó. Tá até no mano, mó frio, caralho, doidão aí, é.
E essa faca aí, de estilo. Bora, nada, não, nada, é proteção, proteção. Porra, essa aí, mano. Mas aí, não, fica só, velho, doidão. Ó, vamos eu e você aqui, ó. Aquela BMW contra o Camaro aí, então. Mas aí, como é que vocês fazem os rachas aqui? É a volta na rua aí? Aqui nesse estacionamento aqui, mano. Aqui nesse estacionamento. É ir até lá em cima e descer, mano. Ué, como assim, pô? Mas é muito pequeno, né, não, viado? Mano, se você conseguir, velho. Mano, o bagulho é difícil, mano. Por isso que a gente faz aqui. E aí, doidão, você manja dos drift então, mano? Ih, então na base do drift, então. Mano, pra fazer a corrida aqui nesse estacionamento aqui, tem que manjar de drift, hein, velho. Relaxa, a BMW é boa pra isso. Ih, eu acho que a BMW não vai aguentar, não, hein. Vá sim, hein, filho. Não vai aguentar, não. Não, então vamos lá. Eu e você, então. Vamos lá. Já entrei. Pode crer, viado. Aí, boa, mano. Vamos lá, Dark. Você dá largado pra nós aí, Dark? Eu dou largada aí, mano. Calma aí, deixa eu pegar o carro. Ferrou, mano, eu não manjo drift, velho. Vixe, uma das coisas que eu não manjo, viado. Na moral, velho. Nossa, mano, ferrou, velho. Subi e desci o estacionamento. Ei, vamos lá? Relaxa aí, mano. Deixa eu deixar um pouquinho pra trás aqui. Aí, bora lá. Vai, mano. Você quer como? Cada um, calma aí. Ô, oh, mano, cara, aí. Deixa eu descer aqui. Então é o quê? 5 mil? Não, 5 mil, muita coisa, né, velho? Milzão. Mil. Vai, 1.500. 1.500, porra. Tá, vai, 1.500. 1.500. Então como é que você quer? Cada um vai pro seu lado aí ou. Ah, qualquer coisa, pro lado. Tanto faz. O bagulho é subir e descer aqui e quem chegar primeiro, tá ligado? Mas vamos pelo mesmo lado. Mas não tem polícia aqui não, né, mano? É, e a polícia, não. Não encosta aqui não, né? Polícia. Os caras não encostam aqui não, mano, aqui é quebrada, parceiro. Pode ir, pode ir. Não, velho, na moral. Então vamos pelo mesmo lado aí, pela direita, pode crer? Pode crer, então. Tem vantagem, vamos lá, então. Que vença o melhor, doidão. Pode crer, mano. Vamos lá. Vai, bora lá, mano. No Jair, hein. Sem trapaça. まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランサーうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうリスナル VIP Many many diamonds danglingNoise, 満身してますんで Ghetto Band の数も増えてます Basic はサプライズで毎日毎日が危ないぜ忍者風賢者風だけど芸者フェイクの惑星からのシャー See me in the parking lot 7-Eleven is the spot Bikes with wings and shiny things And lions, tigers, bears, oh my ride We fierce and fast Supersonic like JJ Fatten We ride till the wheels will fly Ai, que merda, hein, velho. Mano, ficou, velho. E aí, doidão? E aí, mano, tá. Caraca, você manja demais do drift, dá não, viado. Pelo amor de Deus, mano. Ah, mano, tá ligado, né? Toma aqui, mano, ó. Toma aqui, mano. O dinheiro pra ele. Puta que toma aqui o dinheiro aqui, mano, pra pegar. Ixi, mano, deixa eu ver aqui essa aqui, mano. Vambora. Aí, mano. De boa. Bora, mano. Aí, falei que a gente ganhar, mano. Beleza, depois eu volto, outro dia eu volto aí, hein, doidão. Vai, tenta dar uma. Tenta treinar mais aí, dar uma mexida nesse carrinho aí. Pode que. Esse carro tá muito fraco, não vai aguentar não. Ah, que carro fraco aqui, moleque? Sai daqui, sai. Pega, Dark. Ô, doidão. Vambora. Bora, mano. Mano. Ah, o time doidão ali, velho. Esse cara tá ferrado, doidão. Na moral, louco. Ixi, eu vou voltar aí, vou fazer a revanche. Doido, na moral, eu não sabia que eles bagulho de drift, ô Dark. Você não me avisou, velho. Eu também não, mano. Os caras só me chamaram, né, mano? Caramba. Eu pensei que era bagulho normal. Ah, velho. A BMW não é muito treinada. E eu não manjo de drift, não, velho. Mas aí, velho.
Eu preciso, mano, melhorar nesse bagulho de drift, que acho que é importante. Eu tenho uns caras aí que sabem, mano. Eu tenho uns amigos meus aí que sabem bastante de drift, velho. Dá pra eles te ensinar isso. Pode crer então, mano. Mas aí, o cara tem que... O cara manja mesmo, manja mesmo. Manja, mano. Manja muito, velho. Ele já me destruiu várias vezes, assim, no drift, sabe? Na corrida, assim. Caraca, então pode crer, mano. O cara sabe a verdadeira arte do drift, então. É, mano. Parece aquela verdadeira arte do bora, mano. Então. Pode crer, então, mano. Ó, eu preciso desse cara aí, então, velho. Beleza. Vou ver se... Fala com ele, mano. Pra ver se ele consegue me dar uma força, velho, com esse bagulho de drift aí, porque... Preciso melhorar, mano, na moral, velho. Eu vou te passar o contato dele aqui depois, mano, lá no WhatsApp. Já pode mandar no WhatsApp aí que eu adiciono ele lá. Ah, deixa eu pegar o celular aqui, mano. Aí. Caraca, mano, na moral, velho. Preciso melhorar, mano. Assim mesmo, mano. Normal. Velho. Mano, eu vou... Véi, eu vou melhorar nesse bagulho de drift. E eu vou tá aí pra ganhar desse doidão, velho. Vou pegar seus 1.500 de volta, foi mal, velho. Eu vou pegar de volta. De boa. E eu preciso também treinar mais pra poder pegar aquele TJ lá de volta também, mano. Ah, mano, eu já ouvi falar desse TJ, velho, cara, Dizem que é o melhor corredor da cidade, velho, mas... É, velho, eu... É, mano, eu nem... Mas, velho... Você correu contra ele? Corri contra ele, eu perdi, mano. Mas foi quase, velho. Normal, Foi quase. Aí sim, mano. Mas aí, vamos lá pra casa lá, velho. Vamos lá pra casa, velho? Você quer dar uma dormida lá? A mansão lá, pô. Ah, véio. Mano, vamos lá. Eu vou, tem pode crer. Eu arranjo um lugarzinho pra você, vamos lá. Ah, então, velho, nossa, mano, mas aí, velho, aquele cara me pega ainda, então, é por causa que ele tem aquela RX-7 que ele vai ganhar de mim, ah, tá. Mas ele, mano, ele é, cara, realmente ele é bom, mano, ele é bom, mas dizem que, eu fiquei sabendo que ele mexeu lá na sua oficina lá, meu, com o tal de Mano Brax lá, velho. Mano, esse Mano Brax aí, velho, ele é um mito, velho. Ele é o patrão de vocês lá, é? É, ele é o patrão lá, mano. Ah, tá explicado, mano. Pô, velho, então eu vou levar... Mano, não sei, velho, eu preciso, velho. Mais do que isso, um Mano Brax, eu preciso um Mano Brax nível 2, viado. Um Mano Brax ao dobro. Mano, você tá na frente do melhor mecânico aqui, velho. Eu já mexi nessa BMW aqui, mas eu tô sem money, sabe? Ah, pra mexer, pra colocar as coisas boas nela. Sei não, mas eu vou, mano, sei não. Mano, é que tipo assim, eu quero um carro, velho. Eu quero um carro, velho. Mano, mas o carro... Que é pra ser o melhor da cidade, tá ligado, viado? Mano, um carro. Melhor da cidade. Pra não ter ninguém igual, mano. Trocar tudo, todas as peças, mano. Todas as peças eu quero trocar, viado, tá ligado? Todas, sabe, todas dá pra gente fazer, velho? Dá pra gente fazer aquelas corridas postando o carro, velho. É, eu quero. É, também. Daí... Mas sei lá. Daí, velho. Eu vou arranjar um dinheiro antes pra isso. Fica tranquilo. Eu quero mexer no carro, mas eu vou arranjar um dinheiro pra isso antes. Mano, eu vou. Me tornar o melhor corredor dessa cidade ainda, velho. Talvez não o melhor, talvez não o melhor, mas um dos melhores. E aquele cara lá do drift tá na minha mão. Mano, aquele cara lá. E o TJ também. Que TJ também tá na minha lista, velho. Lista negra. Mentira, o TJ é meu parceiro lá também, meus amigos e tal. Mas eu vou ganhar dele ainda. Eu vou ganhar dele, tem a revanche ainda, velho.